Olá, você está no canal Fênix Oráculos. Eu sou a Fênix e hoje eu estou com o tema: tudo o que ele ou ela pensa e fala de você, consulente. Hoje a gente vai ver como que essa pessoa, o que que a pessoa pensa, né, a seu respeito, o que que essa pessoa sai falando de você. Vamos ver tudo isso aqui agora com o tarô. Então já mentaliza esse ser de luz aí, essa pessoa que você está querendo saber, e escolha aqui a sua opção. A primeira opção é o cristal azul. Primeira opção, cristal azul. Segunda opção, o cristal vermelho. E se você quiser saber de mais de uma pessoa, pode escolher um cristal para cada um. Fiquem à vontade aqui quanto à escolha. Faça da forma que a sua intuição pedir. Já quero lembrar a todos vocês que eu não faço leituras particulares, somente essas aqui que são gerais e gratuitas aqui no canal, tá, gente? E os vídeos não têm prazo de validade, são para o momento que você encontra, a partir do momento que você assiste. Meus amores, as leituras aqui são coletivas, tá? Então, muitas vezes pode ressoar ou não com a sua história, tá bom? Para algumas pessoas dá certinho. Parece até que é uma leitura particular e para outras pessoas pode ser que não vai ser tudo que vai ressoar. Então, né, vocês vão aproveitando o que vocês perceberem que faz sentido aí na historinha de vocês, tá bom? Vamos lá então, começando aqui com o cristal azul. Para quem escolheu o cristal azul, vamos ver então tudo o que ele pensa e fala de você, consulente. Vamos lá, vamos ver como é que tá esse ser de luz aí, né? Mentaliza essa pessoa. Tudo que ele ou ela pensa e fala do consulente, tarô. O que essa pessoa pensa e fala daí do consulente, sai falando? Vamos lá. Primeiro vamos começar aqui tudo que ele ou ela pensa de você. O que essa pessoa pensa do consulente? A carta do 3 de ouros, que mais? A carta da sacerdotisa. A carta do Hierofante, gente, olha! Cartas belíssimas. A carta do Oito de Espadas. E a carta do Rei de Paus. Muito bem, gente, olha só, já vou começando te falando aqui. O que que essa pessoa pensa de você? Olha, essa pessoa te vê de uma forma assim muito especial, tá? Acha que você é alguém. Uma pessoa certa, uma pessoa honesta, uma pessoa certinha, aquela pessoa que gosta de seguir normas, que gosta de tudo direitinho, não gosta de fazer nada errado, uma pessoa que, né, sábia, uma pessoa que se preocupa com isso, em estar, né, ali sempre procurando saber das coisas, estudando, uma pessoa que procura sempre saber algo mais. Alguém honesto, como eu falei, alguém verdadeiro, alguém assim que gosta das coisas certas, tá? Que mais que essa pessoa pensa de você? Olha, que você é uma pessoa dedicada. Tudo a tudo que você faz, que você gosta de se dedicar às coisas que você de repente pega para fazer, seja no trabalho, seja de repente aqui pode ser até um trabalho voluntário, ou então alguma coisa que você pegou para fazer para alguém ou para alguma pessoa, uma pessoa dedicada, uma pessoa que gosta de fazer as coisas e fazer direito, né? Não é aquela pessoa que, sabe, não tá nem aí, faz tudo de qualquer jeito, não. Uma pessoa dedicada, uma pessoa honesta, uma pessoa inteligente, como eu falei, uma pessoa preocupada em estar sempre aprendendo algo mais, tá? Que tá sempre preocupado nisso. Mas que também aqui, pelo que eu estou vendo, ó, também acha que você pode ser uma pessoa que de vez em quando sente-se um pouco assim, medo, tem medo de algumas coisas, tem medo inclusive de se entregar para uma paixão aqui. Talvez que você tenha algum receio, pode ser em relação a ele, tá, gente? Aqui, que você tenha um receio assim de se entregar a uma paixão, talvez, né? Ou porque você já teve algum trauma aí, né, consulente? Ou então porque você talvez não confia ainda na pessoa. Então, que aqui, ó, muitas vezes você se sente sem saída em relação à paixão, em relação talvez até a ele, a essa pessoa. Essa pessoa acha que você tem um pouco de insegurança em relação a ele, um pouco de medo mesmo, tá, gente? Porque o Oito de Espadas muitas vezes mostra uma pessoa que tem medo, né? Uma pessoa que se até assim
fica ali um pouco na defensiva, né? Um pouco ali se sentindo sem saída. Como se você tivesse assim, ah, mas eu não posso fazer nada, eu tenho que ficar aqui na minha, até eu ter segurança, até eu saber aonde que eu posso, de repente, o que eu posso esperar dele ou dela. Então, essa pessoa te vê você assim, né? Como uma pessoa que também tem um pouco de receio, um pouco de medo em relação a ele, tá? Que mais? Acha você uma pessoa assim um pouco introspectiva, uma pessoa assim um pouco fechada, um pouco misteriosa talvez, tá? Pode ser que você não seja aquela pessoa tímida, não é isso, tá, gente? O que eu tô falando da introspecção é de você não sair por aí falando da sua vida, sabe? De você ser uma pessoa um pouco mais reservada, entendeu, consulente? É isso que eu tô vendo aqui, essa pessoa te vê. Pensa isso de você. Agora, não quer dizer que a pessoa pense isso de você e que você seja exatamente assim, tá, consulente? Toda vez que eu faço essas leituras aqui, que é o que o outro pensa de você, às vezes é certo e às vezes não, né, gente? Às vezes a pessoa tem uma ideia, né, faz uma ideia da gente que não corresponde à realidade, tá? Então, aqui é a forma que a pessoa, o que que a pessoa pensa de você. Pode até ser que você não seja assim, mas a pessoa tá pensando isso, tá? Que mais? Eu vou tirar aqui mais umas cartinhas aqui com esse outro deck. Vamos ver o que que vem aqui. O que ele ou ela pensa do consulente, tarô? O que ele ou ela pensa do consulente? Seis de espadas. Que mais? Deixa eu ver aqui. Que mais? Que mais? A carta dos amantes. Olha, essa pessoa que pensa também. É que você talvez tenha, que você tem vontade de estar com ele, tá? Agora aqui tá falando, né? Envolvendo mais aí o ser de luz, né? Acha que você tem muito desejo nele, que você gosta muito dele, assim, tem vontade de estar com ele. Tem aquela atração, entendeu, consulente? Porém, que você não tem muita certeza. Inclusive, já tinha saído aqui, né? O medo, que você tem um pouco de medo em relação a ele. De repente, talvez de se machucar, de se decepcionar, né? Que você, então, isso te trava um pouco, consulente, tá? E aqui tá saindo também a carta dos seis de espadas, né? Mostrando que aqui parece que você, essa pessoa pensa, né? Que você quer que resolver tudo, que as coisas todas sejam resolvidas antes de você poder se entregar para esse sentimento, ou se entregar para esse amor que você de repente tem por essa pessoa, mas que você quer as coisas assim bem resolvidas, tá? Você não quer deixar nada para trás, assim, nada mal resolvido aí para trás, tá? Então, porque você é uma pessoa que gosta das coisas todas certinhas, tá? Então, essa pessoa pensa isso de você, né? Tá pensando isso. Tudo certo, tudo gosta das coisas todas certinhas, não vai deixar nada para trás, nada mal resolvido para trás, tudo bem, às claras, né? Tudo bem resolvido, tá? Para você poder estar com ele ou com ela. Deixa eu perguntar aqui também para esse outro deck, o que essa pessoa pensa do consulente, hein? Baralho cigano, o que que essa pessoa pensa do consulente? O que que ele ou ela pensa do consulente? Que você é uma pessoa verdadeira, que você é uma pessoa que gosta das coisas claras, como eu já havia falado ali, né? Tudo muito bem resolvido, tudo muito bem esclarecido. E também que você é uma pessoa sonhadora, que você é uma pessoa que tem os seus sonhos, tem os seus planos. Mas essa carta aqui da lua, gente, é a lua do baralho cigano, que você tem sonhos para serem realizados, mas não são ilusões, tá? Porque essa carta aqui não fala de ilusão. Essa carta fala assim, de sonhos que você vai atrás desses sonhos para serem, de repente, assim, para serem alcançados, tá? Você mentaliza, você vai atrás, você planeja os seus sonhos aqui. Você é uma pessoa que tem objetivos, tá? Mas o que saiu muito forte aqui, que essa pessoa pensa sobre você, é que você é uma pessoa verdadeira e por isso mesmo você gosta das coisas muito às claras, você não gosta de nada oculto, você quer tudo certo, tudo resolvido, tudo muito bem definido também aqui entre vocês, tá? E que você tem um pouco de medo da paixão, um pouco de medo dele ou dela. Isso aqui saiu muito forte, tá, gente?
Vou tirar também qual que é a energia agora. Agora é o que que a pessoa fala, né, de você. Então eu vou começar tirando a energia que essa pessoa vibra, tá? Em relação a você. Vamos ver aqui qual é a energia que ele ou ela vibra em relação a você. Aqui tá saindo a carta da morte. Então aqui pode ser que vocês ou tenham tido um término com essa pessoa, né? Talvez alguns tenham tido um término, um afastamento aqui com essa pessoa. Ou então, aqui para muitos outros, né? Talvez essa pessoa esteja assim num período de transição em relação a você, percebendo que precisa mudar algumas coisas para poder estar com você, consulente, tá? Essa pessoa tá nessa energia já da transformação, que precisa talvez, né, aqui mudar algumas coisas para que vocês possam estar juntos, tá? Mas vamos ver o que que essa pessoa fala de você também, né? Vamos ver o que que ele ou ela sai falando aí, né, de você. O que que ele ou ela fala do consulente, hein, Tarô? O que que essa pessoa fala do consulente? Tá saindo aqui a carta do Pajem de Copas. O que que ele ou ela fala, hein, do consulente? Vamos ver. A carta do Mago. Dois de Copas. A carta do Enforcado, dependurado. E a carta do Rei de Espadas. Eita, olha só, gente, aqui. O que que essa pessoa fala de você, consulente? Para os amigos, para a família, seja para quem for, tá? Essa pessoa aqui fala que tem sentimentos por você, viu, consulente? E que sente que o sentimento que vocês têm um pelo outro é recíproco. Olha só que lindo, ó. A carta do 2 de Copas. Então essa pessoa sente que o que ele tem por você, o que que ele sente por você é recíproco. Você também sente o mesmo por ele. E essa pessoa sai falando isso. Fala, olha, eu tenho bastante sentimento por ela. Eu acredito que ela, né, é minha alma gêmea, minha chama gêmea. Se a pessoa acreditar nisso, né? Se a pessoa acredita nisso. Ou então, olha, pra mim me parece que é um encontro de almas, porque a gente se dá muito bem. A troca entre a gente é muito boa. Porém, essa pessoa me deixa ali um pouco travado, um pouco sem saber direito como agir. Porque é uma pessoa que quer tudo muito às claras, que age de uma forma muito racional, que quer tudo muito bem esclarecido, né? Então essa pessoa sai falando isso, que você é uma pessoa que quer tudo muito, assim, verdadeiro, né? Então que ele tem que agir, às vezes, de uma forma, assim, bastante racional com você. O que mais que essa pessoa fala? Que tem sentimentos por você e que sabe que para poder estar com você não vai poder deixar as coisas assim estacionadas. Que para poder estar com você, olha, vai ter que, de repente, ou assumir um relacionamento, ou então acontecer, fazer e acontecer no relacionamento. Então, essa pessoa sai falando isso, que acha que as coisas vão dar certo porque vocês combinam, tá? Porém, que ele fica um pouco aqui, ó, inseguro, um pouco sem saber como agir, porque vai ter que fazer as coisas muito bem pensadas, né? Vai ter que agir bastante com a razão e ser bastante verdadeiro com você. Você não vai aceitar que ele fique estagnado, tá? Vai ter que agir, vai ter que fazer, vai ter que acontecer, vai ter que mostrar a que veio, tá? Então a pessoa sai falando isso, tá? Que você talvez seja um pouco exigente, né? Que você queira tudo assim, que a pessoa haja, né? Que a pessoa faça por merecer, né? Olha, consulente, eu não acho que você esteja, se realmente essa pessoa estiver, né, ali falando, o que está falando para os outros, está correspondendo à realidade, não acho que você esteja errada ou errado, tá? Tá certo, né? Agora a pessoa que vai ter que se adaptar ao seu jeito de ser, claro, né? Mas essa pessoa sai falando também de você que você é uma pessoa amorosa, que você é uma pessoa carinhosa, que você, como eu falei, né? Que vocês combinam muito bem. Mas que essa questão, né, de ser aí tão verdadeiro faz com que ele tenha que pensar muito, né? Porque você também é uma pessoa muito racional. Ele tem que estudar muito para saber lidar com você, consulente. Então não é fácil aí para ele ou para ela. Muitas vezes ele se sente, né,
meio que pressionado e colocado contra a parede, tá? Então essa pessoa sai falando isso de você, mas que vocês combinam e que vocês têm muito a ver um com o outro, tá? Vamos perguntar aqui para esse outro deck também. O que que ele ou ela fala de você, consulente? O que será que essa pessoa fala de você? O que mais, né? Olha aí, ó. Se você estiver distante dessa pessoa, essa pessoa fala que vocês ainda vão ficar juntos, tá? Que vai trazer esse relacionamento de volta à vida. Que vai renascer. Ó, pra quem teve o término, né? Que eu falei aqui, né? Pode ser que muitos tenham tido até um término, um afastamento com essa pessoa. Essa pessoa fala que vocês ainda vão estar juntos, que ele ou ela ainda vai conseguir trazer de volta o relacionamento, por mais que tenha partido o seu coração. Tá falando aqui que vocês talvez tenham se distanciado porque ele partiu o seu coração, mas que ele vai reverter isso, tá? Então, quer dizer, a pessoa sabe que talvez não tenha agido da melhor maneira com você, consulente. Mas apesar disso, que vocês combinam muito, vocês têm muito a ver um com o outro, e que essa pessoa vai querer ter uma outra oportunidade com você, tá? Que vai buscar por essa oportunidade, né? Vai tentar conseguir essa oportunidade com você, consulente, de todo jeito, para fazer renascer aí esse relacionamento de vocês, tá? O que mais? Vamos perguntar também pro baralho cigano aqui, baralho cigano. O que que ele ou ela fala do consulente para os outros, né? O que que essa pessoa sai falando de você? O que mais? Olha aí, ó, que você foi cortada, né? Que vocês terminaram, que vocês tiveram um corte. Porém, olha aí, ó, que você cortou ele, né? Deu uma cortada, ou então teve um afastamento, né? Mas, porém, que ele tem certeza que ainda vai continuar se encontrando com você, que ainda vai dar um jeito dele de continuar se encontrando com você. Vai fazer de um tudo aqui, ó, pra ter esse encontro, pra de repente fazer as pazes com você, consulente, pra, né, fazer as coisas engrenar. Inclusive tá num período de transição, como eu falei, ó, a carta que saiu aqui, que essa pessoa tá vibrando, a carta da morte, tá nesse período de transição, de transformação, para poder se adequar a você, hein, consulente. O que mais? Vou tirar mais uma aqui, gente, hoje. Vou tirar também aqui com o tarô do Osho, né? Vamos ver o que mais que essa pessoa tá vibrando em relação a você. O que que ele ou ela vibra em relação ao consulente? Vamos ver aqui com o tarô do Osho. Tá buscando orientação, meus amores. Olha aí, ó. Tá buscando orientação para saber como agir com você. Como eu falei, sabe que tem que transformar. Afinal de contas, aqui, pelo que eu estou vendo, essa pessoa partiu o seu coração e ainda fala isso, né, pros outros. Olha, se a gente não tá junto, foi por culpa minha. Porque eu parti o coração dela ou dele, né? Eu não agi lá muito bem, né? Aqui ficou uma mágoa entre a gente. Né? A pessoa falando, admitindo isso aqui, né? O que mais? Vou tirar agora um aconselhamento e eu vou tirar aqui da Alice, porque essa leitura aqui, né, é babado, né, gente? Vamos ver aqui uma mensagem aqui da Alice ou então um complemento para sua leitura. Vamos ver o que vem aqui de informação. Vamos lá. O caminho certo, tá dizendo aqui. Aprender de uma forma criativa, o que você deseja. Então, para você encontrar, né, aqui tá dizendo, ó, na verdade a pessoa, né, tá tentando encontrar um caminho certo aqui para poder, de uma forma criativa, né, atender o seu desejo, consulente. Como eu falei, ó, a transformação. Então, o que tá saindo aqui é que essa pessoa, ó, tá buscando, né, aqui um caminho certo para poder atender ao que você deseja. E tem aqui uma cartinha, olha, gente, reparem, né? Tem uma cartinha aí, ó. Então, essa pessoa vai tentar uma comunicação com você, hein? Aqui, olha, para a maioria das pessoas que chegarem nessa leitura, possivelmente teve um corte, teve um término, tá? A pessoa tá te vendo dessa forma, tá falando isso aqui de você e não vai desistir de você. Informações adicionais aqui na sua leitura, hein, consulente? Veja lá se você quer essa pessoa, né? Porque aqui tá dizendo que a pessoa tá procurando o caminho certo, aprendendo de uma forma criativa. Qual é o caminho que tem que seguir aí, ó, pra alcançar você, tá?
Vamos tirar aqui agora um aconselhamento para você, porque aqui saiu para leitura. Vou tirar do baúzinho. Vamos lá. Agora a mensagem é para você. Para você. Vamos lá. Uma mensagem para o consulente. Quando estiver em dúvida, apenas dê o primeiro pequeno passo. Você está em dúvida, consulente? Sabe o que você faz? Faz assim, ó. Dá aquele passinho pequenininho para ver como é que as coisas vão ficando. Fala, não, peraí, deixa eu dar um sinalzinho de fumaça, entendeu? Deixa eu mandar um sinalzinho para ver como é que vai ser a reação com aquele seu sinalzinho, entendeu? E daí depois um passo depois do outro, né? E a mensagem que tá saindo aqui é isso, ó. Quando estiver em dúvida, apenas dê o primeiro pequeno passo. Não é passo grande, não, é pequeno, tá? Olha, faça uma reflexão a respeito disso. Se você gostou dessa leitura, me conta aí embaixo nos comentários. Se você gosta do meu trabalho aqui, compartilha com mais alguém. Deixa o like aqui da Fênix. Gente, seu like faz com que esse vídeo chegue a mais pessoas, tá bom, meus amores? Se inscreva se não for inscrito. Todo dia tem vídeo novo, a partir das 17h30, tá? Horário de Brasília. Vamos lá pro cristal vermelho? Vamos ver o que vem pro pessoal do vermelho? Pra quem escolheu aqui agora o cristal vermelho, gente, vamos ver, né? Tudo que essa pessoa pensa e fala de você, consulente. Ai, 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 gente. Hoje é babado, né? Como vocês costumam dizer aí. Mentaliza essa pessoa, mentaliza esse ser de luz. Traga a energia dessa pessoa aqui para sua leitura. Vamos ver o que que essa... Tem uma carta intrusa aqui, gente. Olha, tem. Tem uma carta em duas, aliás, aqui, ó. Intrusa no meio do seu... do seu deck aqui. Mas já tirei, gente. Vamos lá. Vamos lá. Então, mentaliza aí essa pessoa. Tudo que essa pessoa pensa e fala de você, consulente. Vamos lá. Tudo que ele ou ela pensa e fala do consulente, né? Às vezes pensa e sai falando ainda, né? Vamos ver aqui agora. Tudo que ele ou ela pensa de você. A carta do Pajem de Espadas. A carta da Temperança. A carta do Oito de Copas. Nove de Espadas. E a carta da Justiça. Primeiro o que a pessoa pensa, tá, gente? Olha só. O que essa pessoa pensa de você? Olha, a primeira coisa que tá saindo aqui é que você tá stalkeando ele ou ela, consulente. Eu não sei se tá pensando certo ou não, né? Não sei. É, se pensa que você é uma pessoa que fica procurando saber das coisas, assim, dele, né? Talvez, né? Se vocês estão distantes dessa pessoa... Ou mesmo para quem tá junto, gente, né? Aqui tá saindo a cartinha do stalker, né? Então essa pessoa pensa que você é uma stalker aí, consulente. Ou um stalker, não sei. Que você fica ali, ó, de olho, né? Em tudo que a pessoa posta. Que você tá de olho ali na vida dele, procurando saber dele ou dela. Sinceramente... Eu acho que você tá certa ou certo, né? Se você tem interesse na pessoa, você tem que procurar saber, né? Quem é essa pessoa? Mesmo a gente sabendo, conhecendo, às vezes a gente ainda se engana, né? Às vezes não é bem aquilo que a gente pensou, né? Imagina se você não procurar saber então, né? Agora, é claro que aqui vai variar de caso para caso, gente. Para quem tá junto, para quem tá separado, né? Eu só não acho muito interessante você ficar ali stalkeando o outro... Quando você, de repente, finalizou o relacionamento e a pessoa não tá querendo mais se relacionar com você, né? Aí é ruim, né? Porque aí você vai ficar de olho na vida do outro. Mas fora isso, né? Talvez seja útil em alguma coisa, meus amores. Mas assim, a pessoa tá pensando isso de você. Que você, ó, é aquela pessoa que fica ali de longe, só estudando o ambiente, tá? O que mais? É que você tá querendo uma reconciliação. E que você é uma pessoa ponderada, consulente, tá? Se vocês tiveram um afastamento aqui, ó, porque aqui tá saindo, né? Tá saindo um oito de copas aqui. Você se afastou dele ou dela, consulente, ou a pessoa se afastou de você, tá? Tanto num caso como no outro, essa pessoa aqui pensa que, apesar do afastamento, o sentimento ainda existe. Tanto de um lado como do outro.
tá? Então, se a pessoa tá pensando isso de você, se foi você que se afastou dele, a pessoa tá pensando assim, ah, ela se afastou, mas ela tem sentimentos por mim. Se foi ele que se afastou de você, ele tá pensando assim, eu me afastei, mas ela sabe que eu gosto dela ainda. Entendeu, consulente? Então, tanto faz, se um ou outro, é como se teve um afastamento, mas o sentimento permanece, tá? Esse sentimento ainda existe. E a vontade de se reconciliar e de encontrar um equilíbrio também. Então, essa pessoa pensa isso de você, que você, apesar do afastamento, você deseja uma reconciliação. É, de você, que você deseja uma cura para vocês, independente se quem se afastou foi ele ou foi você. Porque o sentimento existe. Aí nas duas partes, tá? Existe de você por ele e dele por você. Entendeu, consulente? Essa pessoa tá pensando isso de você. É, e que você também é uma pessoa equilibrada, né? Que você quer manter o equilíbrio das coisas, que você quer as coisas de uma forma equilibrada. Tá? Mas que você deseja, sim, essa reconciliação. Pensa também que você talvez esteja com a mente um pouco perturbada em relação ao que aconteceu. Tá? Em relação ao afastamento que vocês tiveram, porque aqui eu já vi que teve um afastamento, né? Que você está talvez até perdendo noites de sono, consulente. Com a mente ali um pouco perturbada, pensando no quê? Injustiça. Que talvez as coisas não tenham sido muito justas ao seu ver, de acordo com o que você pensa, e que você é uma pessoa justa, uma pessoa preocupada com isso, com a justiça, de como que as coisas acontecem no relacionamento, ou até mesmo na sua vida, no seu cotidiano. Você é uma pessoa que procura ser justa, procura, né, tem essa preocupação no que é justo, no que não é justo, aqui, né? Pelo menos para você, né, aqui. E essa pessoa tá achando isso, que você talvez esteja muito preocupada e até perdendo noites de sono com o afastamento de vocês, por você achar que não foi muito justo. Ou por você achar que tinha que ser diferente, que alguma coisa que não foi justa entre vocês, tá? Então aqui tá saindo assim uma mistura do que a pessoa pensa de você com o que a pessoa acha que você está dentro da situação de vocês, tá? Eu vou perguntar aqui para o outro deck. Vamos ver se sai mais alguma informação. Tudo que ele ou ela pensa de você, consulente. O que mais que essa pessoa pensa do consulente, hein, tarô? Essa cartinha aqui. A carta do diabo, gente. O que mais que essa pessoa pensa de você? Eita, nós. E a carta do 9 de ouros aqui. Olha, essa pessoa que pensa que você é uma pessoa que tem uma verdadeira obsessão nele ou nela aqui. Olha, meus amores, é o seguinte, hein? Vamos conversar aqui, ó. É o seguinte. Ou você tá muito em cima dessa pessoa, porque saiu aqui a carta do Stalker, né? Aqui pode ter dois casos, ó. Vamos conversar direitinho, tá? Vou explicar direitinho pra você. Aqui pode ter dois tipos de situação. Ou a pessoa se afastou de você, a pessoa se afastou de você e você tá, né, achando lá, que a pessoa foi injusta comigo, não foi legal o que a pessoa fez, e você tá de olho em cima nessa pessoa, tá marcando pesado ali em cima da pessoa, que a pessoa tá até achando que você, ó, tá obcecado por ele ou por ela, e que você não vai desistir dele ou dela aqui, ó. Tá? Ou então pode ter sido ao contrário também aqui. Pode ser que você se afastou da pessoa, né? E essa pessoa se sente preso a você, de alguma forma. Mesmo se você tenha se afastado dele, tá? Então aqui vai ter essa variação, gente, nas cartas que estão saindo aqui, né? Apesar de eu estar perguntando o que a pessoa pensa de você, pode ser que ele também esteja se sentindo preso a você, que não consegue se desvencilhar de você. Né? Aí vai depender quem foi que fez o término. Aqui quem foi que se afastou, porque aqui teve afastamento, ó, bem no centro do jogo. Né? Mas independente se foi você que se afastou dele ou se foi ele que se afastou de você, ó, o sentimento ainda existe aqui. Ó. São 8 taças aqui cheias. Tá? Então, a pessoa ainda pensa isso, que você ainda tem sentimento por ele e que ele ainda tem sentimento por você. Tanto que ele se sente preso a você, ou então que você está obcecada por ele ou por ela aqui. E que vocês pretendem não desistir aqui, ó.
dele ou dela. Que você acredita que você vai permanecer ali firme e forte até conseguir a sua obsessão, né? Até conseguir aí a pessoa, né? A razão da sua obsessão aqui, vamos dizer assim, né? A razão da sua obsessão. Tá? Então, que você tá muito envolvida, que tá pensando isso. Olha, gente, não quer dizer porque a pessoa pensa que você realmente esteja dessa forma. Às vezes a pessoa pensa, mas a pessoa viaja nas ideias também, né? A pessoa que pensa, fala, Fênix, essa pessoa aí tá viajando, né? Tá pensando que eu tô obcecada, tá pensando que eu tô perdendo noite de sono, tá pensando que eu tô tão assim, eu tô tão preocupada, não tô tão preocupada assim, essa pessoa tá, ó, viajando. Ou então, às vezes, pensa certo, né? Ou então, como eu falei, às vezes a pessoa tá dessa forma, se sentindo preso a você, e aí acha que você também, né? Às vezes a pessoa não pensa de uma forma correta, tá, gente? Não quer dizer, né? Que aqui é o que a pessoa pensa. E não o que realmente é. Entendeu, consulente? Acho que agora você entendeu. É o que a pessoa tá achando, né? Tá, mas vamos perguntar pro baralho cigano também, gente. Aqui saiu, né? Uma energia de obsessão, de desespero aqui, né? De stalkeamento, de ficar ali em cima do outro, perturbação da mente, né? Um peso um pouco aqui, né? A pessoa achando que você não tá, né, numa boa com o afastamento que aconteceu, né? Que as coisas não estão muito bem. É isso que eu tô vendo aqui, tá? O que mais? Vamos perguntar aqui pro baralho cigano. O que ele ou ela pensa? Tudo que ele ou ela pensa de você, consulente. O que essa pessoa tá pensando de você? O que mais? Que você tá querendo falar, ter notícias dele ou dela. Você precisa, né, de conversar com ele ou querendo mandar notícias suas. Ou talvez até você já tenha mandado, né, consulente? Não sei, né? Aí, olha só. Aí aqui tá saindo a cobra, ó. Então, o que essa pessoa tá pensando? Que você tem muito desejo nele ou nela. Ou então também aqui, ó. Que você pode ter falado alguma mentira para ele ou para ela, tá? Ou então alguém pode ter feito um veneno aí entre vocês, tá? Então talvez essa pessoa pensa isso, pode estar pensando isso. Que você quer conversar com ele, ó. Que você quer falar sobre essa situação aqui também, tá? O desejo, né, gente? A carta do diabo fala de desejo, a carta da cobra também. Então, assim, que você tem esse desejo, mas que pode ter muito mais coisa aqui envolvida. Não só o desejo. Pode ter mentira aqui também, pode ter traição aqui também. Uma energia um pouco pesada, né? Por isso que a perturbação da mente, por isso a carta da justiça, ó, você achando que não foi justo. Talvez você esteja pensando que a pessoa te mentiu, que a pessoa te enganou, que a pessoa fez uma trairagem aqui com você, tá? Mas se esse for o seu caso, consulente, que ele ou ela tá pensando isso, tá achando que você quer conversar sobre isso, que você quer que a justiça seja feita, tá pensando tudo isso. Vocês me contem aí nos comentários, gente, se a pessoa tá pensando certo, se tá ressoando aqui pra você. Fênix, não tem nada a ver com o que eu tô passando. Dá uma olhada lá no primeiro montinho, tá? Porque aqui saiu diferente, né? O primeiro do segundo aqui hoje. Então, se você tá achando que o que eu tô falando aqui, não tem nada a ver, dá uma olhada lá no primeiro montinho. As leituras são coletivas, gente. Às vezes a gente pode escolher errado e às vezes pode não sair mensagem também naquele dia pra você. Acontece também, né? Não é todo dia que às vezes tem mensagem pra gente nas leituras coletivas, tá? Então, mas aqui é uma situação assim um pouco problemática mesmo, tá, gente? Não tem como, né? Falar, ou você, né, a pessoa aprontou com você e você agora ficou com a mente lá muito perturbada e tá pensando isso, tá pensando que você tá com a mente perturbada, que você tá de olho vivo nele, que você tá vigiando, que você tá, né, na energia da obsessão, porque ou ele agiu mal, ou porque, né, de repente tem muito, muito desejo, muita atração aqui envolvida, tá? Tem essa energia aqui bem forte, tá? Mas vamos ver o que essa pessoa sai falando de você, que talvez até ajude aqui, né, a esclarecer um pouco mais o que pensa de você também. Vamos ver o que essa pessoa tá vibrando em relação a você primeiro. Vamos ver o que ele ou ela vibra em relação a você. A carta do louco, olha.
essa pessoa aqui ainda tem interesse em você e pode ter agido de uma forma imprudente com você aqui. Pode ter agido de uma forma irresponsável com você. Tá? Porque tá na energia do louco. Então, talvez você tenha motivos, né? Pra desconfiar da pessoa, pra, né? Então, aqui... Tá? Então, é uma pessoa que tem bastante interesse por você, consulente. Mas pode ter feito alguma coisa aí de uma forma infantil, usando a infantilidade, sendo infantil com você, sendo um pouco, né, aí... Alguma coisa de uma forma sem pensar, te ferindo, te magoando. Porque o louco às vezes age por impulso, sem pensar, sem medir consequências, tá? O que mais? Vamos perguntar então agora aqui o que fala de você. O que, que ele ou ela fala de você para os outros? Vamos ver o que está saindo aqui. O Cavaleiro de Copas. O Rei de Paus. O Sete de Ouros, o Seis de Copas e o As de Ouros. O que, que essa pessoa fala de você, meus amores? Olha, fala o seguinte, que existe a hora certa para vir conversar com você. Essa pessoa tá falando o seguinte, que ainda tem sentimentos para te entregar, Que ainda quer estar com você, como eu falei aqui, né? Que tá vibrando a carta do louco. Que ainda tem sentimentos para vir te entregar. É uma pessoa que tem aqui, né? Uma forte paixão aqui por você também. E acredita que você também tenha por ele. Mas que existe a hora certa para vir conversar com você. Essa pessoa fica falando isso aí pros outros. Olha, eu sei que ela ainda gosta de mim. Eu também gosto dela. Mas... Tem um momento certo para eu vir conversar com ela, tem um momento certo para eu ir lá, né, de repente, para acertar as coisas, tá? Essa pessoa fala aqui que sabe que precisa deixar, ó, sabe que você tem saudades dele ou dela e que ele também tem saudades de você, mas que existe um momento certo porque na hora que for falar com você ou na hora que tiver que ter uma conversa com você, vai ter que te propor uma estabilidade. Vai ter que te propor um reinício com estabilidade. Que não vai poder vir propondo qualquer coisa aí pra você, consulente. Tá? Então essa pessoa tá falando isso, né? Sai falando isso pros outros. Olha, ainda tem interesse, tem uma paixão muito forte, tem aqui um sentimento também. Mas eu tenho um momento certo pra eu agir, pra eu ir lá falar com ela... Na hora que ela tiver com bastante saudade, na hora que eu tiver também com bastante saudade, aí eu vou lá de uma forma bem amorosa, oferecendo meus sentimentos, que eu acho que ainda vai, né? A gente ainda pode se entender, mas eu vou ter que oferecer uma estabilidade. Eu não vou poder vir de qualquer jeito, eu vou ter que ir lá, mas oferecer algo mais, né? E que acha, né, que essa questão da saudade aqui pode ajudar, né? Tem que estar com saudade, ó, para você poder, né, de repente aceitar ele ou ela. Ó. Você vai ter que estar sentindo saudades para poder aceitar e dar certo, né, o que ele ou ela está pensando. Essa pessoa fala isso para amigos, para conhecidos, né? Aí, que mais? Vamos ver se fala mais alguma coisa. O que que ele ou ela fala de você? Que mais que essa pessoa tá falando aí de você? A carta do Dois de Ouros. E a carta da Justiça. De novo, gente, ó. A pessoa pensa e agora fala. A carta da Justiça também. Que você quer uma coisa justa. Que vai ter que ser justo na hora, equilibrado, ó. Que você quer as coisas de uma forma equilibrada e de uma forma justa. E se pra você um relacionamento sólido seria o mais justo, ó, essa pessoa sabe disso, ó. E fala isso, né, para os outros. Que na hora que vier falar com você, vai ter que te oferecer algo sólido e equilibrado. Não vai mais poder agir de qualquer forma com você. Por isso tá esperando o momento certo. É como se essa pessoa estivesse querendo, ó, que você ficasse ali sentindo mais saudade dele ou dela, viu, consulente? Posso te dar uma dica, uma sugestão, né, assim, de acordo com o que eu estou vendo aqui na sua leitura? Se você que está me assistindo aí está ressoando com essa leitura,
e essa pessoa está querendo que você fique com saudade para poder te oferecer alguma coisa, e você estiver realmente stalkeando muito essa pessoa, tenta parar de ficar stalkeando, tenta mostrar que você não está muito tão preocupado assim, né? Porque a pessoa está esperando você ficar com mais saudade para poder vir falar, para poder te propor, ó, esse início ou reinício com estabilidade. Então talvez a pessoa está percebendo que você está muito mexida. Talvez fosse o caso de você não demonstrar tanto, né? Se você estiver mandando mensagem, ó, presta atenção. Se você que está me assistindo, é só para essas pessoas, tá? Que eu vou falar aqui, ó. Se você que estiver me assistindo, estiver mandando mensagem todo dia, estiver toda hora stalkeando e a pessoa vê que você está stalkeando, você manda textão lá para a pessoa não responde. Ó, dá uma parada com isso. Tá? Espera equilibrar um pouco mais as coisas. Porque aqui tá saindo que você quer o equilíbrio, né? Mas é o que você tem que fazer acontecer, consulente. Tem que começar por você. Se você tá lá, né, atrás da pessoa e a pessoa não tá te respondendo na mesma medida, talvez seja interessante você dar um passinho atrás. Se for o caso, né, aqui. Né, não sei, eu tô falando para várias e várias pessoas, né? Se for o seu caso, consulente, se você tiver mesmo stalkeando, ah, Fênix, tô nessa energia aí, ó, do diabo, e tô obcecada pela pessoa, não paro de pensar, não paro de ir atrás, não paro de stalkear, e tô nessa energia aí que tá terrível, né? Tá desse jeito, ó, segura a onda aí, consulente, tá? Segura a onda aí, porque a pessoa tá esperando o momento para as coisas acontecerem, para poder depois vir te procurar, tá? Então isso é só para quem tá nessa energia, né? Porque às vezes aqui pode ser que a pessoa tá pensando isso de você, mas você não tá assim. Às vezes a pessoa é que tá, né, achando que você tá assim, mas você não tá. Então, para quem tá, tá bom? O que mais? Vamos tirar mais duas cartas aqui. Vamos lá, baralho cigano. Que ele ou ela tá saindo falando do consulente. O que tá falando pros outros aí do consulente, ó? Carta dos pássaros e a carta do mensageiro, que vai vir conversar com você, que sabe que você quer conversar com ele, então que vai vir, tá vendo? Eu tô falando, ó, às vezes dá um passo atrás, gente, é útil, viu? A pessoa perceber que você não tá mais ali, né, toda hora, né, aí isso talvez seja útil aqui nessa situação, tá? É claro que não é para todo mundo, né, gente? A leitura é coletiva, tá? Eu conto aí, né, com que vocês possam ter o discernimento para perceber o que ressoa, o que não ressoa aí com vocês, tá bom? Não adianta querer fazer ressoar na marra, né? Eu vejo aí, né, às vezes algumas pessoas que tá percebendo que não tá ressoando, então não adianta, gente, né? Se não ressoou, não ressoou. Mas quando ressoa, ó, tá? A pessoa tá vendo que vai vir falar com você, tá falando isso pros outros, que você quer que ele venha falar com você, que ele vai vir, mas tá esperando o momento certo, entendeu, consulente? Tá esperando a hora certa, talvez você se desprender um pouco, né? Talvez você soltar aí um pouco mais, que aí as coisas fluem. Deixa eu perguntar aqui pra esse outro deck aqui também, o que que essa pessoa tá vibrando, né? Vamos tirar mais um aqui, vamos dar mais uma vasculhada. O que que essa pessoa tá vibrando em relação a você aqui com o tarô do Osho? Vamos ver. Que ele ou ela está vibrando em relação ao consulente. Consciência. Olha aí, ó. Tá tomando consciência. Tá vendo? Das coisas. Então, essa pessoa aqui tá tomando consciência. Tá procurando ainda saber, né, o que vai fazer, como é que vai agir. Tá tomando consciência aqui ainda. Tá saindo, né, é de um véu aí, olha, de uma sombra, tá vendo? Tá começando a enxergar as coisas de uma forma, né? Ainda mais que é uma pessoa um pouco irresponsável. Talvez de uma forma um pouco mais madura. Tá começando a tomar consciência das coisas, tá? Vou tirar mais uma aqui agora, essa daqui, ó. Vamos ver se vem um complemento aqui pra sua leitura. Esse outro oráculo aqui da Alice. Vamos ver se vem um complemento aqui pra vocês. Qual é a mensagem? Deixa eu ver. Aqui tá falando de sonhos. Deixa eu só dar uma olhadinha, gente, que eu quero ter certeza do que eu vou falar aqui pra vocês. Um minuto.
Prontinho, gente, já olhei aqui. Olha, é o seguinte, é o que eu tava pensando mesmo, assim, ó, para você ir atrás do seu próprio sonho, para você criar, né, aí, ó, o seu próprio sonho, ir atrás, né, do que você deseja, do que você sonha, né? Na verdade, né, de acordo com a leitura que eu estou vendo aqui, eu falaria até um pouco mais, né? Eu falaria assim para você perceber se a pessoa realmente é a pessoa do seu sonho. Porque às vezes a gente fica querendo colocar uma outra pessoa que a gente já tá vendo que não tá sendo o que a gente queria pra gente. A gente quer enquadrar, né, dentro do nosso sonho, né? Aqui tá dizendo para você criar na sua vida, para você ir atrás do seu sonho, criar, né, a sua vida de acordo com o que você sonha, tá? Então, assim, não dá para você, às vezes, né, que nem nesse caso aqui que eu tô vendo, né? Me parece que aqui a energia saiu um pouco pesada. Para você, de repente, você idealizou uma pessoa na sua cabeça e às vezes a pessoa não é aquilo que você idealizou. Mas a gente tenta forçar, né? Colocar a pessoa naquela nossa idealização. Então, eu diria isso, né? Para você olhar se realmente essa pessoa é o seu sonho. Será que realmente é a sua idealização? É o que você estava idealizando? Ou será que você criou alguma coisa? Você criou alguma coisa, uma coisa na sua cabeça, uma projeção. De repente você projetou, né, aquilo. Né? Então, aqui está dizendo que para você criar, né, a sua vida de acordo com os seus sonhos, tá? Então, para você. Mas tem que ter muito claro isso, né? Será que realmente é a pessoa do seu sonho? Ou você fez uma ilusão? Ou você criou isso na sua cabeça? Você imaginou que essa seria a pessoa do seu sonho? Que eu vejo muito isso, né? A gente criando essa ilusão. E quando as coisas não fluem, né? Quando as coisas não vão muito bem, quando as coisas ficam numa energia assim pesada, né? Quando tem mentira, quando tem. Às vezes é porque a gente criou aquilo, né? Então, faça essa reflexão também. Mas eu vou tirar aqui mais uma mensagem para vocês. Vamos tirar aqui do baúzinho. Vamos ver o que vem aqui. Agora é para você, diretamente para você, consulente. É importante refletir para estabelecer o equilíbrio, pois as ações impulsivas causam frustrações. Então, evitar de agir de uma forma impulsiva, pensar antes de agir. Está dizendo isso aqui, né? Que aquelas coisas que você age sem pensar, vai fazendo assim, sem pensar muito bem, podem causar frustrações. Às vezes você se frustra, porque não é aquilo que você imaginava, né? Foi muito rápido, ou então você não pensou direito, você agiu sem medir consequências. Igual essa pessoa aqui, ó, né? Agindo de uma forma igual o louco, né? Sem pensar nas consequências, né? É importante refletir para estabelecer o equilíbrio, pois as ações impulsivas causam frustrações. Pense sobre isso, consulente. Se você gostou da leitura, se eu te ajudei de alguma forma aqui, se ressoou para você, deixa seu like, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Todo dia tem temas diferentes, leituras novas, a partir das 17h30, tá? Horário de Brasília. E se você gosta do meu trabalho, compartilha com mais alguém, que assim você também me ajuda a ajudar outras pessoas, tá bom, gente? Gratidão a todos vocês, beijos e até a próxima. Tchau, tchau.